Você é o mais frouxo desse elenco, sabe por quê? Tu tem Você 17 não olha, mano, tem 17 anos, você não aguenta ninguém. Você fica lá na frente parado. Você não correu em nenhum momento, mano. Olha vergonha, mano. Olha vergonha. Porra, vamos embora, tirar essa camisa, mano. Caralho, você vai, porra. Quem é você, Ryan? Quem é você, Ryan? Quem é você? Nunca vi tua cara no álbum de figurinha, doidão! Se tu passar na rua, ninguém te conhece, porra! Quem é você, caralho?